festa bonita, muito organizada. Realmente, uma festa a gente chama atenção pela organização. Organização aqui com Valadares Filho chegando por aqui também. Deputado, nós temos um carinho. Valadares, eu quero agradecer. Nós estamos ao vivo pelo Portal 93 da FM Itabaiana. E eu tenho um agradecimento. Eu tenho um agradecimento aqui para fazer ao senhor. E público, eu e Léo Júnior, o senhor gentilmente na Copa do Mundo de Futsal, que foi realizada em Brasília, no Rio de Janeiro, o senhor gentilmente cedeu o seu apartamento funcional para que nós ficássemos hospedados. Quero aqui fazer esse agradecimento de público. Boa noite. Roberto, boa noite a todos que estão aqui nos assistindo. É um prazer poder fazer isso. Sergipano, quando eu ia em Brasília, no nosso mandato, eu abria o gabinete, abria o apartamento, justamente porque lá era a casa do povo de Sergipe. E sem dúvida foi uma alegria muito grande. E hoje aqui nessa festa maravilhosa em Ribeirópolis, parabenizar o meu querido amigo prefeito Rogério por estar fazendo um evento tão bem organizado, o povo feliz, brincando, toda a região mobilizada, muita gente da Aracaju também vindo para cá, para Ribeirópolis. Enfim, o prefeito Rogério demonstrando que com gestão, criatividade, com a equipe que ele soube formar, as coisas acontecem. O Valadares, a gente sabe que o senhor já fez um mandato que o povo de Sergipe aprovou enquanto deputado federal, mas o senhor tentou alçar voos mais altos, mas a gente sabe que é difícil, há toda uma engrenagem na política, mas o cenário para esse ano, um ano tão importante, como é que o senhor observa isso? Estamos ao vivo para o Portal 93, FM Itabaiana e também FM Educadora de Frei Paulo. Veja, é um momento muito importante para o país e para Sergipe. E eu tenho dito que para mim a vida pública é missão. É você encarar desafios. E mais uma vez eu vou encarar um desafio. Nós estamos aí para disputar mais uma vez o mandato eletivo. Eu serei pré-candidato ao Senado. Sei que será um mandato que, se Deus e o povo me conceder, me honrará muito por toda a história que nós tivemos na vida pública, como deputado federal, como candidato a governador que chegou ao segundo turno, como candidato a prefeito de Aracaju que chegou ao segundo turno, 3 mandatos como deputado sempre entre os mais votados do Estado. E também, se Deus quiser, nós conseguimos chegar ao Senado, eu poder lá cumprir um papel que o senador Valadares, com tanto honra, com tanta dedicação, sempre orgulhou os sergipanos. E com a experiência que eu adquiri na vida pública, poder mostrar ao povo de Sergipe quem tem verdadeiramente compromisso com o futuro do nosso Estado. Então, sem dúvida, será mais um momento de um grande trabalho, de demonstrar aquilo que pensamos em relação ao Brasil e fazer com que a gente possa debater o Estado de Sergipe. O deputado, a gente tem acompanhado com tristeza, e eu sei o senhor também pela responsabilidade, como o senhor falou, foi referendado pelo povo sergipano durante 3 oportunidades. E a gente está vendo, né, a classe política, devido a algumas pessoas, né, algumas pessoas irresponsáveis no meio, tendo esse descrédito, né, na última eleição, uma abstenção muito alta. Qual a expectativa do senhor para esse pleito agora, que é de suma importância para o futuro do país? Olha, a expectativa é que a gente possa defender os verdadeiros valores. Os valores da democracia, os valores sociais, os valores que a gente possa demonstrar uma recuperação econômica, que a gente coloque a ética e aqueles que têm uma história na vida pública de serviços prestados. Eu acho que o país está aprendendo muito, principalmente nesses últimos 4 anos, que os aventureiros, aqueles que vêm de paraquedas da vida pública, sem compromisso e sem história, não deram conta do recado. Então acho que o povo sergipano, o povo brasileiro, terá uma grande oportunidade de resgatar aqueles que trabalharam, aqueles que mostraram serviço, aqueles que fizeram com que a vida das pessoas tenha melhorado. Obrigado. Então aqui o deputado federal, Valadares Filho, que já é pré-candidato também ao Senado.